Salve, salve, meus amigos, minhas amigas, alunos e alunas Gran Cursos Online. Boa noite para todos vocês em mais um episódio, mais um dia do nosso projeto Polícia e Nada Mais, em que nós conversamos com policiais de todo o Brasil, trazendo para vocês a realidade de cada uma das polícias, de cada uma das regiões em que nós atuamos aqui no nosso país. Hoje nós vamos conversar sobre a Polícia Civil do Estado do Rio de Janeiro. Este concurso, inclusive, que está próximo de sair, pelo que tudo indica, nós teremos concurso agora no ano de 2021 para diversos cargos. E era uma demanda que vocês tinham há muito tempo, que vocês pediam. E hoje, finalmente, nós vamos conversar com um inspetor da Polícia Civil do Rio de Janeiro. Para quem não conhece o cargo de inspetor, a gente vai falar sobre o cargo de inspetor, o que faz o cargo de inspetor, mas ele é equivalente ao investigador, equivalente ao agente de polícia de outros polícias civis aí, muda um pouco a denominação, mas a gente vai conversar sobre isso. Então comigo hoje aqui, João Uruaí, inspetor da Polícia Civil do Rio de Janeiro, chega mais aí meu velho, seja bem-vindo, vem aí para o Polícia e Nada Mais. Olá, Érico. Boa noite pessoal, boa noite Érico, obrigado aí pelo espaço, tá? Para mostrar aí um pouco do nosso trabalho aí na PCR, para animar o pessoal que o concurso está vindo. Não é hora de fraquejar. Exatamente, velho, exatamente. O concurso está vindo, já era para ter saído esse concurso ano passado, né? Mas teve um monte de problema e agora finalmente foi novamente autorizado o concurso da Polícia Civil do Rio de Janeiro. Vamos ter que aguardar aí um pouco ainda a publicação da banca. Pelo que tudo indica, segundo semestre de 2021 a gente deve ter um concurso. Eu tenho certeza, João, que vocês estão precisando de novos servidores aí. Afinal, como eu já sei, você é do último concurso de 2012. Então você, digamos assim, é um dos novinhos da polícia e já tem 8 anos de polícia. É isso, velho? Isso. Já, eu sou um dos novinhos e já estou caminhando para o 9º ano, né? Daqui a pouco vamos fazer 9 anos aí de concurso. Uma turma que veio cheia de energia, cheia de gás. Tá, vocês que estão vindo aí nesse caminho para entrar no próximo, venham com essa energia que a gente precisa. Exatamente, exatamente. Você sabe quantas pessoas foram nomeadas no concurso passado? Quantos inspetores foram nomeados? No final foram 1.200 vagas, né, nomeadas, mas acabou que sempre sobra aquele pouquinho que vai e não toma posse na época e tudo mais, foram 1.100 e tantas. Entendi. Não sei exatamente o número, mas foram 1.100 e poucos. Quase as 1.200, né? E deixa eu te fazer uma pergunta. O concurso passado da Polícia Civil do Rio de Janeiro foi basicamente direito, né? Muito, muito direito. Qual que é a sua formação? Qual que é a sua história? Conta pra gente aí como é que você se tornou policial, se era sonho desde criança. Conta um pouco aí a sua trajetória até entrar na Polícia Civil do Rio de Janeiro para o pessoal poder te conhecer. Claro. Eu sempre, na minha família, tem inúmeros funcionários públicos, né? Tribunal de Justiça, estatais, e sempre foi algo que se valorizou na minha família, estudar, né? Então eu cresci nesse meio, né? Minha mãe, sábado, passando o dia fora no cursinho, lá no Glioche, na época de Glioche. Agora a gente tem a facilidade do online, que é, pô, super, super para quem trabalha e faz um monte de coisa ao mesmo tempo. E daí eu fiz direito, né? Na verdade eu comecei fazendo veterinária, e na faculdade de veterinária mesmo, um dos meus professores de anatomia, ele era do canil do BAC, ele era veterinário do BAC, da PM, e eu já achei aquilo muito legal, né? Eu já tinha aquele negócio de polícia, já achava legal, e conversando com ele lá eu achei mais maneiro ainda. E com o tempo eu fui vendo que aquela faculdade ali não era pra mim, eu amo animais, eu tenho 4 cachorros, já tive mais do que isso em casa. Mas nem sempre o que você gosta só é o importante, né? Também tem que ter aquela vontade do trabalho, né? E então eu mudei para o direito, que também é algo de família, tá? E desde o início da faculdade eu queria já o concurso para a polícia. Eu almejava já o cargo de inspetor ou de delegado. E no 7º período da faculdade, mesmo muita gente achando cedo, eu comecei já a estudar. Eu já fazia cursinho. Na época não era tão comum, como a gente tem aí, cursos de qualidade, como o GRAM, que dão um conteúdo completo e com muita ferramenta, né, online.
Então a gente tinha que sacrificar, sair do estágio no centro para ir ter aula até meia-noite, ou então perder o sábado e o domingo inteiros. Perder não, ganhar, mas tendo aula. E era diferente, era complicado, né? Era mais sugada. Vocês hoje têm que agradecer muito a facilidade do online. E graças a Deus, quando eu estava no meu nono período, veio esse concurso, né? Eu nunca cheguei a advogar em si, né? Chegou esse concurso, eu fiz a prova de delegado e de inspetor, tá? Então já é uma dúvida comum, né? Tem muita gente que pergunta Sim. se pode fazer dois cargos. Pode. Perfeito. Fiquei na de delegado na segunda fase, reprovei, e na de inspetor eu deslanchei até o final, né? Na época eu estava com sobrepeso, tá? E eu hoje tenho 8 meia-maratonas corridas, mas na época eu não sabia o que era correr. Então aquela prova que a gente acha simples, né, de 2.400 em 12 minutos no TAF, Sim. para mim era a pior coisa do mundo. Eu não conseguia fazer aquilo de jeito nenhum. Treinei muito, muito. Pô, um amigo meu estava até lembrando esses dias, que foi ele que me treinou, né, o Juninho, que a gente se encontrava às 5 da manhã, né, antes do meu trabalho à época, para que eu pudesse treinar a corrida e depois ir para o trabalho, que ninguém sabia no trabalho que eu estava nas etapas do concurso ainda, né? Sim. E o TAF para mim foi bem complicado, né? Pelo pessoal que conversa comigo lá no Instagram, muita gente ali também tem essa dificuldade, né? Fala que, pô, eu nunca corria, eu nunca fiz flexão. Dá tempo, galera. Ainda nem chegou a prova objetiva. Deixa eu te fazer uma Começa pergunta, agora. João. Você começou a treinar para o TAF depois de ser aprovado na prova objetiva? Quando o edital foi publicado? Em que momento você começou a treinar para o TAF? Eu comecei tarde, velho. Eu comecei quando saiu o resultado do. Quando saiu o gabarito, né? Que aí o Da pessoal prova cria aqueles objetiva. grupos. Isso, cria aqueles grupos no Facebook e tal. É tabela do Excel. Eu joguei lá e vi que minha colocação era boa. Aí eu falei, ferrou. Vou ter que fazer esse negócio. Eu tinha planejado até aqui, né? Daqui pra frente eu não tinha Daqui pra planejado. frente eu não sabia o que eu ia fazer. E cara, é interessante isso, velho, porque eu não sei se é coisa da nossa do passado, porque enfim, você fez o concurso seu aí em 2012 da Polícia Civil do Rio de Janeiro, eu fiz da PCDF pra gente em 2013. E cara, não sei se assim, a gente sabia que tinha TAF, mas parece que a gente não era lembrado disso com frequência, né? Hoje, todo aluno que estuda para concurso público nas áreas das carreiras policiais, ele já sabe mais de tempo que tem que treinar para o TAF, né? E eu acho que essa é uma nova geração já de concurseiros das carreiras policiais que estão chegando mais preparado, né? Uma galera mais esclarecida aí que tem que passar pelo TAF. E eu também fui na tora, velho. Eu não tive problema, não estava com sobrepeso, mas foi também quando eu recebi a nota da prova objetiva que eu falei: vamos lá, agora é hora de começar a me preparar para o TAF, né? Tudo bem, O deu que que eu tudo faço certo, agora? mas é um risco, né, cara, que a gente corre que não precisa correr, já sabe que tem que treinar antes. Mas diga aí, velho, e aí, deu tudo certo então? Deu tudo certo no final. Ô, Erickson, um alô aí pra você. O pessoal da Carga está aí no chat mandando um alô pra você aí também. O pessoal lá da delegacia. Carga Pô, neles. galera, um grande abraço aí, o Vinícius Vieira, né? Galera toda aí, É quem o for da nosso Polícia tartaruga, Civil. especialista em investigação com telefone, escuta telefônica, tudo isso. Ele é o Irado. cara. Irado, irado. Deixa eu dar uma boa noite aqui para todo mundo que é do Rio de Janeiro, boa noite para todo mundo que é da Polícia Civil do Rio de Janeiro que tá aqui com a gente. Eu falo que sim, a gente tem acesso a números, né, dentro do Gran Curso Online. De cursos que os alunos têm mais interesse, concursos que os alunos têm mais interesse. E Polícia Civil do Rio de Janeiro está no top, está ali assim, entre as que há mais interesse nos nossos alunos. Eu tenho certeza que vai ser um concurso muito disputado, muita gente quer ser policial civil do Rio de Janeiro. Então é uma honra estar com vocês aqui, estar com o João aqui para a gente poder fazer essa live e todo mundo que está acompanhando a gente. Inclusive, deixa eu dar uma boa noite para todos que estão aqui no chat. Tá? Galera, dúvidas que vocês tenham aí para o João, dúvidas em relação à Polícia Civil do Rio de Janeiro, a PSERG, mandem aí no chat que eu vou passando para ele, a gente vai fazendo esse bate-bola.
e vamos conversar aqui para a gente entender toda essa história. É, mas beleza, então você... Desculpa a perda de foco aí, perdão, Érico. Diga. Perdão, foi eu que tirei o foco aí da... Não, que isso, velho, que isso, que isso. Estamos batendo um papo aí que eu tava aqui falando do TAF, né? Aham. E no TAF, no nosso concurso, muita gente reprovou, tá? Teve bastante reprovação, mas o pessoal conseguiu se superar ali. Né? E tem uma etapa também, né, que gostaria de lembrar o pessoal, você vai saber que nos concursos policiais é muito importante, uhum. É o psicotécnico. Tá? Às vezes você não é você ser ou não bom de cabeça, mas você tá tranquilo naquele momento. Porque o concurso público ele pode te tirar do seu normal, né? Aquele nervosismo, aquele dia a dia e tudo mais, mas não é nada menos do que vai ser o teu dia a dia no trabalho na polícia. Sim. Então, bota a cabeça no lugar, tá, galera? No, você fazer um simulado de psicotécnico e ficar mal não quer dizer que você é maluco, nada disso. Eu vejo o pessoal se desesperando aí também, mas não tem nada a ver isso. Ué, não à toa, cara, que muita gente, quando é reprovada no psicotécnico, consegue recorrer para o meio de mandado, né, impetra a mandado de segurança e consegue voltar para o concurso, né? Muitas vezes tem uma nova aplicação do psicotécnico e aí é aprovado na segunda vez que faz o psicotécnico. Então, tem muito a ver com o momento, com o dia que às vezes está nervoso, né? Então, não tem nada de... não é um atestado de doido ser reprovado no psicotécnico e, se caso isso aconteça, não desistir do concurso. Mandado de segurança, corra atrás, entre em contato com psicólogos para te ajudarem num recurso e tenta fazer de novo essa prova, entra subjúdice. A batalha não está perdida caso você venha cair no psicotécnico. No TAF, quem cai no TAF é um pouco mais difícil, porque acaba que os índices, né, é algo bem mais objetivo do que o psicotécnico, que obviamente eles tentam fazer algo objetivo, mas tem ali um caráter de muita subjetividade. Ô, João, só uma pergunta aqui em relação ao TAF, porque eu estava olhando aqui os índices do TAF da Polícia Civil do Rio de Janeiro. Tem abdominal, 30 repetições para os homens, 25 repetições para as mulheres. Teste de flexão de cúbitos, 30 repetições para os homens, 20 repetições para as mulheres, tudo em um minuto. Eu acho que esses testes não são tão difíceis para quem treina, não. Só que aí a gente tem o teste de corrida de velocidade, que são os 100 metros rasos, né? Homens têm que fazer em 20 segundos e, obviamente, o teste de corrida de 12 minutos, que é 2.400 metros, para as mulheres, 2.000 metros. Deixa eu te fazer uma pergunta, qual que é mais difícil? Qual que você achou mais difícil, o teste de corrida de velocidade ou o teste de corrida de 12 minutos? Pô, para mim foi o de 12 minutos, Érico. Até porque grande parte do pessoal que estava naquele concurso também tinha acabado de fazer o da CEAP comigo. Uhum. E o da CEAP era 15 segundos. 100 metros. Então, o pessoal já tinha se acostumado a sair correndo e se jogar. Né? Certo. Tinha que passar ali. E acaba que é um negócio mais rápido. Agora, o de 12 pega a sua resistência, né? Então, aquele cara que sai muito afobado no início pode até ter um preparo físico melhor que o outro que completa com 11,59. Mas ele pode se matar no início e não completar. Então, sim, pega o teu psicológico, tua resistência e a tua estratégia também, né? Sem dúvida. Bem completo. É um teste bem difícil. Aqui na PCDF também, quando eu fiz 2.400 metros, tanto para a gente quanto para delegado, foram 2.400 metros, sem dúvida alguma, o teste mais difícil e o teste em que há, infelizmente, o maior número de reprovações. João, seguinte, vamos lá. Você entrou na polícia e onde você foi lotado? Porque eu quero fazer essa pergunta, eu quero entender, porque tem gente já perguntando aqui. E a questão da lotação da PSERG é quase 100% na capital? Como é que é essa questão da lotação? É capital? Você pode ir para o interior? Tem vaga no interior e na capital? Geralmente a galera prefere ir para o interior? Enfim, como é que funciona na Polícia Civil do Rio de Janeiro essa questão da lotação? Então, Érico, normalmente, pode parecer que o pessoal que está entrando agora que isso não é normal, mas normalmente quem já está na PSERG há muito tempo gosta de ir para o interior ou de ir para um lugar mais afastado. É aquele policial que já está com 20 anos, 25 anos de casa, está na hora dele respirar um pouquinho. Sim. E nessas cidades a gente acaba tendo um ritmo de trabalho diferente de algumas delegacias aqui na capital que são muito pegadas. Né? Uhum. Então, não é que seja assim, algo garantido, mas não é difícil você ficar próximo à sua residência, caso seja interesse,
ou caso seja medo isso, não é difícil você ficar longe dela, tá? Não há garantia. Sim. Eles te pedem durante a academia de polícia três opções, tá? E você coloca ali as três opções. A minha primeira lotação foi na delegacia aqui do bairro que eu moro, no Recreio dos Bandeirantes, a 42 DP. Mas além disso, o que eu fiz? Pô, eu vinha pra cá, na minha época de Acadepol, como Recreio, estagiário, pedia pra ô João, ficar. só para Recreio dos Bandeirantes é o recreio mesmo, depois da barra? Isso. Tá bom. Eu ia pra delegacia na época de Acadepol e pedia pra ficar acompanhando o RO lá, se eu podia ver. Se eu podia ver como é que funcionava o dia a dia ali dentro. Mesmo estando na Calepol, você sabe que isso é distante do sentar numa delegacia, né? Sim. E aí eu fui conhecendo o pessoal que estava lá, eles viram que eu era interessado e também, né, deram aquele, não, João, se quiser vir para cá, tá ok. Você buscar, né, é muito importante, porque tem muita gente que está há 10, 15 anos na Polícia Civil e só sobra a boca ou só digita num grupo para reclamar, mas não busca os caminhos que tem na instituição, né? Nós temos treinamentos na Cadepol, sim. Temos treinamento nas forças amigas, como na PEMERG, na Marinha, em várias outras forças que eles abrem para estrangeiros, abrem para PSERG também. Eu fiz o curso de armeiro na Marinha, eu fiz o EAT no BOPE, dois colegas da delegacia acabaram de fazer o curso de socorrista no BOPE. É um leque de opções que dá para você acessar sem precisar ficar reclamando o tempo inteiro, como a gente vê um monte de gente fazendo. É um mundo muito rico, tá? O pessoal que gosta do serviço policial vai adorar a PSR. Não, cara, e é legal você falar isso porque me perguntam aqui muito, né? Porque tá rolando também o concurso da PCDF, tá suspenso. E o pessoal me pergunta, poxa, mas onde é que eu vou ser lotado? Eu falei, olha, em regra, você é lotado inicialmente nas delegacias de bairro, né? Nas circunscricionais, enfim, que você vai lidar ali com o público, você vai lidar com investigações menores, uma coisa mais local. Mas aí vem a pessoa e fala, putz, mas eu queria demais ser lotado numa especializada tal, ou então eu queria demais ser lotado numa região administrativa X ou Y. Eu falo, galera, se você quer, busque aquilo. E busque antes mesmo, como você bem falou, lá na academia, durante a academia, já vai conversar com o delegado, conheça as pessoas. Na polícia, a polícia é um órgão político, né? E você precisa fazer essa política dentro de amizade, de boas relações, para que você consiga suas lotações. Não que envolva politicagem, às vezes até envolve, a gente, obviamente, não é isso que a gente prega e que a gente gostaria que tivesse, essa politicagem que seria já um lado escuro da força. Mas a Não. política, né, é algo que você vai precisar a vida inteira na polícia. E, aliás, em qualquer cargo público, aliás, até em empresa privada. Você vai ter que ter uma boa relação, interpessoal, você vai ter que lidar bem com as pessoas, conhecer Com as pessoas para certeza. você conseguir alcançar seus objetivos. Então não funciona diferente na polícia. Poxa, eu quero muito ser lotado em tal cidade, eu quero muito ser lotado numa especializada. Cara, corra atrás. Uma vez que você for, já tiver na academia, já for aprovado no concurso, busca saber quem é o delegado lá, quem são alguns agentes, faça amizades, né, para você traçar o seu caminho dentro da polícia. Exatamente. É aquela velha história, que não é visto, não é lembrado. Não é fazer aquele Isso. jogo de agrados, e sim mostrar que você está ali para Isso. trabalhar. Porque o que precisa aqui, a gente vai trabalhar. Entendeu? Exatamente, E exatamente. tem mais Fabrícia, alguma? não tem barra fixa, tá? Não tem barra fixa na no TAF da Polícia Civil do Rio de Janeiro. Vai ter a flexão, mas barra fixa não tem. Não tem. A Jaqueline está pedindo aqui para falar um pouco sobre o curso de formação. Quanto tempo dura o curso de formação, João? Então, a gente já teve na nossa história duas famosas turmas, foi a Pipoca e o Miojo. Foram turmas muito rápidas, né? Uma de 1 mês, a outra de 3 meses. E já a nossa turma, que é conhecida como os Nextel, porque a gente é a turma de D, só que a gente tinha outro nome lá dentro também, que era Caverna do Dragão, porque a gente não saía de lá nunca. Foram 7 meses de Acadepol, né? Cara, Não que eu sete ache isso meses, muito, bicho. não. Mas assim, eram 2 turnos também, tinha a galera da manhã e a galera da tarde, não era em tempo integral. Mas agora Entendi. parece que tem uma resolução que tem que ser 7 meses, né? Aqui no Rio. Parece que não pode mais ser menos. O importante é que eles centrem ali o que realmente importa, né? Para Claro. se aprender. E deixa eu E a Cadepol te perguntar. tá com um pessoal muito bacana lá.
O curso de formação, ele é mais operacional ou mais teórico? Tem os dois lados, é. E ali você vê já quem vai chegar na polícia para qual lado, sabe? Porque ali a gente tem as aulas de investigação dos crimes, cada crime propriamente dito. Tem as aulas de direito, né? Principalmente o pessoal que não é formado em direito. Tem as aulas operacionais, né? Táticas operacionais, com o pessoal normalmente da Core. Tem tiro com o pessoal do SAT, excelentes instrutores, dos melhores aí. Tem aula de defesa pessoal, tem aula de educação física, que é bem puxadinha também, para que a galera aprenda a cuidar da sua saúde, né? E tem, né, como eu já disse, a parte do direito e a parte do sistema. A gente aprende o SCO, que é o sistema da polícia, aprende o Sim. CIP, que é o sistema de inteligência policial. Então a gente tem muito das duas partes, tá? Mas a carga horária acaba ficando maior para a investigação, sim. Legal, legal. Mas, cara, eu vou te falar, eu que fiz um curso de formação pra gente de 1 mês e 1 semana, quando eu ouço, né, que tem cursos aí no Brasil de 7 meses, eu fico com uma certa inveja. Eu gostaria de ter sido mais treinado antes de ser colocado numa delegacia. Claro que depois a gente teve outros treinamentos, né, já empossados, mas eu acho bem interessante esse treinamento mais extenso realmente para o policial chegar bem preparado. É óbvio que nada se compara à realidade que a gente vivencia uma vez que a gente está na delegacia, uma vez que a gente está nas ruas, mas eu Sim. acredito que mais tempo na delegacia, ainda mais com bons instrutores, como você falou que tem na academia da PSERG, eu acho que isso aí vai trazer uma boa experiência para os futuros policiais. Onde que é a academia da PSERG? A academia fica lá no centro da cidade, tá? É, na Rua Frei Caneca, se eu não me engano. Me corrijam se eu estiver errado aí. É, do lado do Batalhão de Choque. Ali próximo ao Sambódromo, na Sapucaí, todo mundo vai saber onde Tá. é, o pessoal do Brasil inteiro vai saber. Fica do ladinho da Sapucaí, tá? É uma estrutura bem bacana e tem, hoje em dia tem muito módulo que já é feito na CIDPOL, como tiro, né? A gente está com um stand lá de alto nível. Mas a CIDPOL comporta aí, falo vocês com propriedade, comporta 1.200 pessoas fácil. Mas, inclusive, até perguntaram aqui, quantas vagas estão autorizadas nesse concurso, né? Esse concurso ele já foi autorizado enfim, e depois teve que ser autorizado novamente. É a terceira autorização que a gente tem nesse concurso. No momento, nós temos 200 vagas para investigador. Inclusive, João, a gente tem que conversar aqui sobre essa diferença entre investigador e inspetor, porque é uma dúvida geral. É até Vamos. interessante porque o cargo de investigador não tem concurso desde 2005. O último concurso foi em 2005. E estava meio que subentendido na PSERG, me corrija se eu estiver errado, de verdade, mas o que eu já conversei com alguns policiais do Rio é que o cargo de investigador acreditavam, inclusive, que seria um cargo que seria extinto da Polícia Civil do Rio de Janeiro. E aí agora vem nesse concurso, ele é ressuscitado e agora com 200 vagas autorizadas para o cargo de investigador. 100 vagas para o cargo de inspetor, 50 vagas para delegado, 25 vagas para perito legista, 10 para auxiliar policial de necropsia, 10 vagas para técnico policial de necropsia e 5 vagas para perito criminal. Então nós estamos falando aí em 400 vagas. João, objetivamente, 400 vagas tapa o buraco do dente da PSERG ou não dá nem para dar risada? Fecha nem o buraquinho da cara, né? Mas é melhor do que nada. Agora, para tranquilizar o pessoal aí que tá nessa luta, o Érico, no meu concurso, no início eram 300 vagas, tá? No meio autoriza aqui, autoriza ali, viraram 600. E aí entra a objetiva e a física, pede aqui, pede ali, o governador diz que precisa, aquele jogo todo, viram 1.200, né? E depois ainda chamaram os excedentes, tá? 2 anos depois. Então, galera, não é porque tá escrito ali 400 que vai ser só isso. Mas também não é para garantir. Ah, então me diz quantos devem chamar. Não sei, sabe? A gente não tem como garantir. Mas que vai chamar mais do que isso, eu apostaria minhas fichas, tá? Perfeito. É o que eu tenho falado para os alunos.
Eu queria ouvir aí de alguém que está na casa, né? Mas é o que eu tenho que falar para os alunos: 400 policiais, só para você ter uma ideia, no, na autorização, na primeira autorização, que foi em 2019, eram quase 1.000 vagas que tinham sido autorizadas, né? Claro que o Rio de Janeiro, assim como todos os estados, encontra-se com restrições orçamentárias, e o que foi possível autorizar neste momento, o que o governador garantiu de orçamento neste momento, apesar de toda a instabilidade política e econômica que vive o estado do Rio de Janeiro, são 400 vagas. Mas é óbvio, eu fico pensando aqui o cargo de perito, cinco peritos, né, cinco vagas de perito. É claro que ao longo da validade do concurso a tendência é de mais nomeações. Então é um concurso que deve ser formado num cadastro de reserva, né? A gente deve ter aí ultrapassar muito esse número de vagas. É porque a João. gente sabe como é que é no direito administrativo, né? Também não, se eu autorizar mais vagas, você acaba se comprometendo, né? Exatamente. Exatamente. Desculpa, Érico, fala aí. Não, então, vamos falar, cara, essa diferença entre investigador e inspetor, né? Uma diferença é óbvia que é um requisito formal aí para você tomar posse. O cargo de investigador é um cargo de nível médio e o cargo de inspetor é um cargo de nível superior. Até teve uma mudança nisso, né? Durante algum tempo o cargo de investigador foi mudado aí para ser de nível superior, mas não tinha, acho que teve algum vício formal na elaboração dessa lei, enfim, algum problema que voltou a situação anterior, e o cargo de investigador para esse próximo concurso será um cargo de nível Isso. médio e de inspetor nível superior. João, fora isso, cara, fala pra gente, tem diferença entre esses dois cargos? Tem diferença, obviamente, de remuneração, a gente pode falar daqui a pouco, mas no dia a dia ali, na prática policial, velho, tem diferença entre esses dois cargos? Espera que eu não sei nem se vão querer me punir por falar isso. Mas até pela baixa de pessoal, por exemplo, você sabe, pela lei orgânica, quem deveria fazer todo o procedimento de flagrante é o oficial de cartório, que é o escrivão aí da PCDF. Sim. E não é assim. Você vê lá no flagrante que um inspetor faça, vem lá, oficial DOC. Sabe por quê? Porque não tem pessoal para isso. Então, na Sim. prática, hoje em dia, num setor tático, por exemplo, eu fiquei 1 ano e meio, na ronda da cargas, eu não faço a menor ideia de quem ali era inspetor ou investigador. Entendeu? Ou oficial de cartório. A gente não nem sabe quem é o que ali. Tá? Por quê? Por essa baixa de contingente. Acaba-se que esse posicionamento hierárquico de um cargo ou de outro, o inspetor e oficial de cartório comanda o investigador, isso acaba ficando um pouquinho em desuso. Mas Certo. na letra da lei, ou seja, o que pode voltar a ser a qualquer momento, né, é que é isso, entendeu? Hierarquicamente, o investigador se submeteria ao oficial de cartório e ao inspetor. Certo. Tá? Ou seja, teria essa. É isso que eu ouvi também. Teria essa hierarquia, né? Delegado, inspetor, oficial de cartório e o investigador. Mas que na prática, então, realmente as funções são as mesmas. O que eu não sabia, e agora é interessante você falar, que também os números aí de oficiais de cartório, né? Que é o escrivão, pessoal. Para quem não sabe, oficial de cartório é a denominação do cargo de escrivão na PSERG. Então a situação tá com pouco, né? Baixo quantitativo aí de oficiais de cartório. E acaba então o inspetor ou o investigador fazendo também o trabalho de escrivão. É isso? Isso. Legal. E até eu posso te generalizar assim, historicamente, né, para te explicar melhor de onde veio o investigador e o inspetor em si. Porque você pensa que o cargo, a função de investigar, óbvio que investigar é investigador, mas não é por aí. A função policial precípua era do inspetor por si só, né, investigar, tocar os casos e tudo mais, né, o inquérito e as verificações. E o cargo de investigador teria vindo da junção de três cargos que não existem mais na polícia, que era o motorista policial, o fotógrafo policial e o carcereiro policial, né? Que são cargos que hoje em dia a gente não tem mais carceragem, a questão de fotografia é do perito, e a questão do motorista, pô, todo mundo dirige ali, todos os cargos precisam ter carteira de motorista, né? Então isso não se discute. Logo, esse é até um pedido acho que dos investigadores lá, uma pauta deles, de subir, né, o salário, equiparar e tudo mais, porque todo mundo estaria fazendo a mesma coisa. E eu acho que não deixa de ser justo, né?
Sim, acaba que a atribuição é a mesma, né? Vamos falar da remuneração inicial dos cargos, né? Até você me mandou uma tabela. Deixa eu pegar aqui. Enfim, as remunerações variam, né? Mas em base aqui, a gente teria algo em torno de R$ 6.000 inicial para o inspetor de polícia, início de carreira, e para o investigador policial, quase chegando aqui a R$ 5.500 inicial. Então, uma diferença de mais ou menos aí R$ 500. E aí tem vencimento base, tem o 230% do AAP, tem o GHP. O que seriam essas verbas aí adicionais? Então, o AAP é aquela atividade policial, né? Tá. Gratificação para Adicional de atividade atividade policial, que é policial. 200, que é o que realmente faz o nosso salário existir, né? Porque o base é bem, bem curto. E o GHP, tá? Inclusive nessa tabela o GHP está com 25% já, só que a gente sai da Carepol com 10% de GHP. Foi até discussão na época do meu concurso, porque o GHP ele é uma gratificação por habilidade. Né? Você faz um curso, ganha tantos por cento a mais. Basicamente, você sobe de 10 para 15, para 20 e 25, né? De acordo com cursos que você vai fazendo para aprimorar. Só que o curso que daria 25% seria o de delegacia legal. E a gente já teve a matéria de delegacia legal na Carepol, porque a gente chegou depois da criação da delegacia legal. Então o pessoal achava lá que era justo a gente já sair com 25%. Acabou que não saímos, mas aí cada um buscou os seus cursos e para ir colocando, né? Eu, por exemplo, eu tenho N cursos, mas eu não averbei todos e eu ainda recebo 20%. Eu não recebo 25% ainda, né? Mas já tenho triênio, já fui promovido. Então eu não estou ainda mais nessa base, né? Sim. Entendi. Entendi. Então, mas aí então inicialmente fica nessa faixa, pessoal. R$ 6.000 inicial aí para inspetor e cerca de R$ 5.500 inicial para investigador. Para o técnico de necropsia inicial, aproximadamente R$ 5.000, que também é um cargo de nível médio. E para o auxiliar policial de necropsia, que é um cargo de nível fundamental, cerca aí de R$ 4.000 inicial. Deixa eu ver o que tem aqui ainda. Tem o perito legista, o perito criminal, com O que não inicial é normal, quatro. né, Érico? Oi? R$ 4.000 é um cargo de ensino fundamental. Nossa, não mesmo, não mesmo. Isso aqui é. Porque a gente tem alguns concursos de nível fundamental nas prefeituras, cara. E a remuneração é R$ 1.500, R$ 2.000 no máximo, né? E aqui tem um cargo de nível fundamental de R$ 4.000 inicial. Agora, se me perguntarem depois, eu vou negar, tá? Mas eu já vi técnicos de necrópsia e auxiliar trabalhando em delegacia e excelentes policiais, tá? É mesmo, cara. Porque eles são policiais. Aliás, isso é importante até falar, cara. Eles são policiais, eles têm porte de arma de fogo, né? Eles são policiais. Mesmo nível fundamental ou nível médio, todo mundo aqui é policial, correto? Exatamente. Exatamente. Qual que é o armamento hoje da PSERG? Então, em 2018, durante a intervenção federal, a gente fechou o contrato com a Glock, tá? Inclusive, na época eu trabalhava no CEFAI, né? Na Coordenadoria de Controle de Armamentos Explosivos, e foi fechado o contrato com a Glock. Compramos 1.200 pistolas Glock para todos os policiais, e já foi feita a troca desse armamento. Eu creio que devem ter poucos policiais que não pegaram a pistola nova, se não todos já pegaram. E hoje a gente tem a Glock AG23, que é uma pistola calibre 40, de tamanho subcompacto, não é a grandona, mas também não é a menorzinha. E ela tem um tamanho fácil de simular, né? Por um trabalho, por exemplo, um trabalho disfarçado, como a Polícia Civil faz muitas vezes. Então, é uma facilita. E o policial ganha muita confiança, né, nesse sentido, porque está lidando com uma marca mundialmente conhecida pela sua segurança, né? Não só ter uma arma na mão, mas ter um equipamento seguro, né? Sim, sem dúvida, sem dúvida. Pô, legal então. Já Tem. no já no Manda ver. equipamento de arma longa, as delegacias têm parafal, FAL, AR-15, M16, G3
e diversos tipos de fuzis diferentes, né? Os AK-47 estão sendo retirados das delegacias, porque não vai ser mais feita a compra da munição. Era um fuzil excelente para uso policial, é uma pena que está saindo. E a gente tem uma gama de vários modelos de fuzil diferentes na nossas delegacias. E isso é algo até que a secretaria quer melhorar e quer mudar, né? Quer dar uma padronizada melhor nisso. É, eu acho muito legal da parte deles, porque quanto mais, né, um padrão seguir, mais fácil é a manutenção, mais fácil é ensinar o manuseio para aqueles policiais e torna o nosso trabalho mais seguro no dia a dia. Perfeito. Perfeito, perfeito. João, vamos voltar no que a gente estava falando ali, cara, em relação à sua trajetória. Você entrou então na polícia, foi para a delegacia do Recreio dos Bandeirantes, e aí depois, quais delegacias você, enfim, trabalhou até atualmente? E a trajetória foi grande. Então, só para complementar o que eu estava falando ali, de armamento e tudo mais, hoje em dia também cada policial tem um colete em cautela pessoal, tá? Que legal, Colete com cara. placa balística e tudo mais. Sobre as Sensacional. delegacias que eu participei, eu comecei na 42, no Recreio dos Bandeirantes. Da 42 eu fui para a delegacia de homicídios da capital. Tá, um lugar muito legal também. Trabalhei muito tempo lá. De lá da homicídios, eu fui para homicídios da Baixada, uma delegacia excelente também. Pô, aprendi muito lá, porque trabalhar na Baixada sim, é um upgrade pro policial em termos de conhecimento, né? E lá na Baixada eu fui para o CEFAI, né, que é para a Coordenadoria de Fiscalização de Armamentos. Fui com o meu antigo titular na época, o Dr. Rodrigo, trabalhei com vocês. E lá do CEFAI, a gente foi para a Subsecretaria de Inteligência, lá no centro da cidade. Foi uma experiência muito interessante, porque ali a gente não trabalha só com policiais civis, né? Na nossa equipe tinham policiais militares, tinham agentes da SEAP, né? Hoje já podemos chamar de policiais penais. E todo mundo misturado, formando uma equipe ali de inteligência, muito, muito bacana. Um trabalho muito legal também da CINT, né, Subsecretaria de Inteligência. E depois de lá eu voltei para homicídios, fiquei mais um tempo lá e fui para cargas. Eu gosto de fazer temporada grande. E aí, na cargas é especializada, né? Isso. Como é que é a DACI? DR? É, DRFC, Delegacia de Roubos e Furtos de Cargas. Tá. E aí, na DRFC, que você falou que é operação o tempo todo, né? É, a DRFC, ela faz parte daquele coração ali do DGPN, né? Que é a DECOD, Delegacia de Combate às Drogas, a DRF, que é a Delegacia de Roubos e Furtos, né? Cuida de roubos de grande monta, né? De caixa eletrônico, banco, tudo mais. Sim. A DRFA, Roubos e Furtos de Autos, e a Cargas, que é a nossa, né? Que essas delegacias são o quebra-pau diário ali, né? Além, só que agora a gente tem a Disarme também, que está de volta aí, a antiga DRAI, né? Que é a Delegacia de Repressão ao Armamento, né? Trata da questão de tráfico de armas ilegais. Eles também vão para o combate direto e estão ali no dia a dia desse combate. Essas delegacias são as mais, né, quebra-pau, óbvio, no setor das especializadas, né? A Core está ali todo dia quebrando pau, né? Vocês trabalham muito com a Core, então? A gente costuma trabalhar com a Core sempre em operações grandes, tá? Em coisas menores, eu hoje falo para você assim, pô, o DGPE tá muito bem equipado, tá? Sim. Se você bota numa operação de polícia civil, que normalmente informa uma operação com uma certa inteligência em locais e tudo mais, muita gente, às vezes acaba atrapalhando, né? Mas sem dúvida nenhuma que na questão de combate, quando precisa, os caras são os melhores, né? Não Sei. tem como não chamar a Core. Legal, cara. Não, exatamente, especializadas. É muito legal trabalhar com eles. Essa é a grande verdade, né, cara? Você se sente até mais seguro assim fazer o trabalho,
porque o treinamento que eles recebem, enfim, é especializado para situações de combate. Mas, obviamente, a sua delegacia, que realiza muitas operações também, vocês são muito bem treinados para essas operações que vocês realizam. Não, mas até os Perguntas? cursos que a gente faz, Diga. Érico, desculpa te cortar aí, mas até os cursos que a gente mesmo procura fazer lá, a gente bate na porta da quadra o tempo inteiro. Lá a gente tem o Juninho, o Dudu, que são excelentes, porra, amigos lá no setor de ensino. Ô Juninho, pô, dá um curso pra gente ficar com. A gente tem um blindado lá na carga, né? Pra gente ficar com um padrão aqui de operação no blindado. Aí foi o Juninho lá, passou o dia inteiro com a gente. Porra, jogando gás, fazendo o blindado andar, a gente dando tiro, desembarcando rápido. Pô, de abordagem, tudo que a gente bate na porta da quadra lá, pô, ajuda a gente aqui. Eles são super solícitos. Então, não só Legal. em operação, né? Mas também em treinamento, esse intercâmbio é muito importante. Perfeito, perfeito. Não é à toa aqui, aqui no Distrito Federal, a maioria dos treinamentos de armamento e tiro são realizados por instrutores que integram a DOE, né, que é a Divisão de Operações Especiais. Essa galera, querendo ou não, eles estão ali no dia a dia. Enquanto a gente está no dia a dia, às vezes investigando crimes, fazendo outras atividades, eles estão ali no dia a dia deles treinando, fazendo operações. Então, obviamente, eles têm uma Exato. expertise para passar isso daí para os policiais. É como a DOE fala aqui no Distrito Federal, que o cliente da DOE são os policiais civis do Distrito Federal, né? Eles estão ali para servir a instituição, de todas as formas, os policiais, quando sempre for necessário. Vamos lá, o Matheus perguntou: na PSERG tem plano de saúde? Porque na PRF não tem. E eu já adianto que na PCDF também não tem plano de saúde. Não, também não tem, né, Sérgio? Isso daí é algo que realmente precisa ser revisto em todas as polícias, né? Você vai no A gente judiciário, você tem. vai no legislativo, sempre tem plano de saúde, né? No executivo, e a polícia integra o executivo, difícil ter plano de saúde. Mas eu vou te falar, ela tá lá na sala assistindo, não sei se ela vai me bater, mas minha mulher do TRT também não tem, não. É mesmo? É só convênio. Tem que pagar também. Tá certo, tá certo. O Paulo César perguntou isso: dá para perito criminal ou investigador? Dá para fazer os dois? Eu não recomendo, tá? Se você falar para mim que vai estudar para inspetor e investigador, ok. Até porque a gente não sabe exatamente se vão ter muitas mudanças no edital, porque os editais são antigos. Mas se você compara o edital de investigador de 2005 com o de inspetor de 2012, as matérias são basicamente as mesmas, tá? Então hoje daria sim para conciliar investigador com inspetor, né? Tentando aí apostar que essas provas vão ser realizadas em horários distintos. Mas perito com investigador eu já acho um pouco mais difícil. E o próprio Paulo já falou que o custo de vida no Rio de Janeiro é muito alto. Você acha, ô João? É um custo de vida alto aqui, tá? Não é dos mais tranquilos. A gente vê colegas da carreira policial aí morando em outros estados, ganhando até menos, às vezes, do que a gente ganha aqui, tendo um padrão de vida excelente. Mas eles contam, né, que, pô, o custo de vida é menor. O Rio é uma cidade cara, tá? Se você vier aqui para o Rio, por exemplo, para PSERG, e ficar numa cidade do interior, você vai ter um padrão de vida muito melhor do que quem ficar na capital, tá? Isso não é mistério. Ô Eric, deixa eu só te falar, fazer uma observação. Tem pessoal aí no chat preocupado com o exame social, tá vendo? E o exame social reprova? Reprova, claro que reprova. Reprova, reprova. Você teve algum problema? Você teve alguma dor de cabeça, né? Mexendo o dedo pra Grécia? Nada, não. Não, graças a Deus, a única coisa que eu tinha no meu nome na época era dívida. Mas crime, nada. E Tava a limpo. galera às vezes fica preocupado com isso. O pessoal fala comigo: poxa, Érico, eu tenho aqui restrição na SPC e no Serasa, e aí na investigação da vida pregressa eles perguntam isso. Eu falo: perguntam. Eu vou ser reprovado por isso? Não, não vai ser. Se você Não. tá exatamente fazendo um concurso para mudar de vida, para ter uma remuneração menor, maior e poder pagar essas dívidas que você tem. Por que que eles te impediriam em relação a isso? Eles perguntam, eles pedem, né? SPC e Serasa. Porque, obviamente, eles querem afastar um perfil estelionatário. Aquela pessoa que, obviamente, tem Estelionatário. 30, né, 30 restrições na SPC no Serasa, não é uma mera desorganização financeira. É uma pessoa que ou está dando a vida para o crime mesmo, um estelionatário, ou simplesmente uma pessoa que não tem qualquer
cuidado em relação às suas Organização. finanças. E isso poderia prejudicar, inclusive, na sua atuação como policial. Mas, pô, eu tenho ali uma restriçãozinha, duas, três, uma coisinha ou outra que acontece na vida de todo mundo. Não precisa ficar preocupado, não, tá? O que não pode ter, em hipótese alguma, é sentença condenatória transitada em julgado. Se isso acontecer, dificilmente você vai ser aprovado na investigação da vida pregressa. Verdade. Ô, Érico, posso te pedir só licença para responder Manda duas perguntas ver, velho. aqui? Manda ver. O pessoal está perguntando aqui se durante o curso de formação recebe 50% da bolsa e também estão perguntando se a posse é antes ou depois do curso de formação. Boa. Aqui no Rio, o curso de formação, a Cadepol, é fase do concurso, tá, pessoal? Reprova, tem gente que não passa, é classificatória. Também a tua ordem de posse vai depender do teu desempenho lá. E a bolsa que você recebe lá é 70% do salário base. Ou seja, nessa tabelinha que eu te mandei, tá lá, o Sim. base é 1.100. Você vai receber 70% disso. Não vai receber nenhum percentual em cima das gratificações. Tá? Então é bem ruinzinho mesmo. São 7 meses ali, a se confirmar nessa, esse período de 7 meses, salário mínimo ali, e olhe lá só para se manter mesmo. R$ 700 no bolso. É, então menos, bem menos aí que o salário mínimo, só para É. se manter mesmo. Isso mesmo. Tá. É doído, é doído. Se é normal Isso levar aí. bico da delegacia, o Jaime tá perguntando. O bico a gente chama aqui, Érico, não sei como é que vocês chamam aí na PCDF. Quando você faz alguma besteira, ou por algum tipo de perseguição, uma coisa assim, você é transferido da delegacia, tá? Pô, normal não é. A Aqui gente conhece chama aquelas bico pessoas que já mesmo, é o tomaram bico. bico também. É. Aqui a gente conhece aquelas pessoas que já tomaram 20 bicos na vida, tá? Mas aquela que já tomou um e quem não tomou nenhum, tá? Normal não é não, gente. Também não é assim. Cara, eu vou te falar. Já vi bico, já vi bico. João, fora uma situação ou outra, a maioria das vezes que a pessoa é bicada de uma DP é porque fez ou está fazendo por merecer, né? Geralmente é porque está fazendo por merecer, mas não é algo comum, não é algo comum de acontecer mesmo não. A pessoa tem que realmente fazer muita besteira. Vamos lá, vamos lá, vamos lá. O Gabriel tá pedindo aqui para você contar alguma história que passou sufoco, alguma operação aí que você passou sufoco no Rio de Janeiro. Se quiser pensar em alguma coisa, alguma história, imagino que você tem algumas. Se quiser pensar em alguma aí para nos contar, pensa aí. E perguntaram também se Cara, você fez algum tipo de preparação para o psicotécnico. Você fez alguma coisa específica para o psicotécnico ou não? eu fiz o simulado da famosa Leda. A Leda é famosíssima aqui no Rio de Janeiro. Leda! CEAP, curso de formação de praças ou de oficiais da PM, PSERG, ela sempre abre turma de simulado. E é algo assim, lota em um dia de turma aberta, tá? Anotem Pessoal aí, viu, procura, galera? procura mesmo. Leda. Tá, podem pedir para os seus amigos aí. Eu não tenho o telefone dela, mas quando sair, vocês vão ver no Facebook pipocando aí. Pode confiar, Leda é boa. Olha o Eric Lara aí, ele é o meu guru, tá? Datas, valores de salário, o Eric é que sabe de tudo. Legal, legal. Rapidinho, Questão desse perrengue aí, João, fala, fala. só antes de você contar o perrengue, o Matheus perguntou aqui se tem algum programa de trabalho extra, tem algum tipo de voluntário, serviço voluntário gratificado na PSERG ou não? Gratificado, tem o RAIS, né? O Regime Adicional de Serviço, tá? E você recebe ali por 12, 8 ou 24, eu não sei se tem 24 mais, mas tem 12, tem 8 horas de serviço adicional. E você recebe, vem numa folha de pagamento até num contra-cheque separado, né? Contra-cheque do RAIS. Só que abre a vaga, assim, dia 21, se eu não me engano, abre a vaga no sistema e a galera corre para marcar mesmo. Entendi. Então, é concorrido, pessoal. Dá para ganhar um extra ali, mas é concorrido. Tá, beleza, beleza. Manda aí, manda ver sua história. Vou botar aqui em Então, você. eu vou até lembrar da questão que o meu chefe, né, tava lembrando esses dias, de como ele me conheceu há uns
7 anos atrás, né? Era aquele ânimo, né, de entrar na polícia, e a gente nem sabe, quando a gente entra, assim, é novinho, que chamam, né, a gente nem sabe o risco que a gente está correndo de verdade, né? E nessa situação, eu estava novo ali, na delegacia de homicídios, só com meu parceiro, e a gente, na Avenida Brasil, ouviu uma prioridade, acho que na Vila Kennedy, né? E, porra, nenhum dos dois tinha noção do que era aquilo ali, aquele lugar. E a gente saiu entrando de viatura na Vila Kennedy. E graças a Deus, assim, no final da principal, a gente encontrou lá o blindado da Core. E o pessoal da Core já tava lá resgatando esses colegas. E falaram: não, cola aqui com a gente, vocês são malucos de entrar aqui assim. Porra, podiam ter largado o dedo da viatura de vocês. E foi muito maneiro. Nesse dia eu conheci o Pete. Eu tinha alguns amigos lá na Core, né, já nessa época, que tinham trabalhado até na 42. E o pessoal que passa pra gente, né? Quem tá no combate ali, né? E ninguém melhor para conhecer cada favela do Rio do que a Core. O perigo que a gente estava correndo e nem sabia, né? Eu acho que isso é o mais assustador no Rio. Você, às vezes, está numa rua tranquila, jurou um quarteirão, tá em Bagdá. Né? Lógico que já tivemos histórias aqui de tiroteios e o caramba que foram muito perigosas, nem todas devem ser faladas, mas essa é um alerta legal para fazer pra galera. Conheçam o lugar, quando vocês forem policiais aqui, vocês vão ser. Conheçam cada lugar que vocês vão andar. Legal, legal. Sensacional, sensacional. João, quero te agradecer imensamente pela participação aqui no projeto Polícia e Nada Mais. Te agradecer por aceitar o convite, por compartilhar suas experiências, sua experiência de vida. Te parabenizar por integrar a gloriosa Polícia Civil do Estado do Rio de Janeiro. Polícia Um essa orgulho. que eu tenho certeza que é um grande orgulho a quem integra. Polícia essa que muitos dos nossos alunos aqui do Gran Curso Online vão batalhar e muito para integrá-la. A gente está muito ansioso por esse novo concurso. Esperamos aí que o Gran Curso Online possa ajudar e providenciar muitos novos policiais para o estado do Rio de Janeiro. Cara, vou passar a bola para você. Se quiser mandar uma mensagem para os seus futuros colegas de polícia, de instituição, manda ver aí, cara. Tá contigo. Obrigado, Érico. Prazer em estar contigo também, tá? Excelente trabalho que vocês do Gran têm feito, tá? Cada dia, porra, inovando. Aliás, eu tava olhando mais cedo, vocês estão até com uma psicóloga, eu esqueci o nome dela, desculpa, Juliana que Mambrini. faz um trabalho, Juliana, exatamente, faz um trabalho na mente do pessoal. Pô, isso é muito legal, muito importante. Com certeza, pode ser aquele diferencial, né? Vai ser aquele diferencial. Eu espero ver muitos de vocês que estão aqui hoje nessa live aí, lá na Cadepol e depois nas delegacias. Torço muito para cada um que está seguindo esse caminho, porque vocês estão aqui, tá? Tendo final de BBB, que eu não vejo, tá? Mas está tendo final de BBB, jogo do Flamengo, e vocês estão aqui, é porque vocês estão na frente dos outros, tá? Isso sem dúvida nenhuma. Parabenizar vocês também pelo estudo, pela garra aí. Corram atrás, dá para passar no TAF mesmo se você estiver gordo, não importa, começa a treinar. Qualquer dúvida, pessoal, meu canal é aberto com vocês, para mim o importante é estar motivando e estar aí junto dos melhores, como o pessoal é do Gran. É só me seguir lá no Instagram, eu direto abro caixinha de perguntas, ou então pode mandar direct, por mais que eu demore, eu respondo vocês, tá? Eu não estou na área de ensino como nosso ilustre professor aí, mas no que eu puder ajudar vocês com dúvidas internas ou do dia a dia, a gente está aí para isso, tá? Obrigado, Érico. Valeu, João. Valeu, cara. Vamos compartilhar o seu Instagram é o seu nome, né? João João Duraí, Ururaí. tudo junto. Tudo junto. Ó, e tem um H, é HY no final, viu, galera? Olha aí como é que tá no, na descrição do vídeo. Sigam o Tá João escrito lá na. certo. Sigam ele lá no Instagram, dúvidas que vocês tenham. É um Instagram bem legal que ele compartilha. Então, qualquer dúvida, manda lá para ele.
E em breve, cara, estaremos aí no Rio de Janeiro. Esperamos que o edital seja publicado, que a gente possa ir ao Rio de Janeiro fazer o Grand Dicas presencial. E sem dúvida alguma você vai ser convidado a estar lá com a gente e mandar uma energia positiva para essa galera aí. Velho, Vai ser um brigadão, prazer. pessoal. Valeu, cara, valeu. Pessoal que tá aí com a gente, boa noite para todos vocês e até o próximo Polícia e Nada Mais, todas as terças-feiras, às 21 horas, ao vivo aqui no YouTube do Gram. Até a próxima. Tchau, tchau. Obrigado, Érico.